Porra, caí antes pra caraca. Deu chutando. Vendi alguém. Vixe, porra. Ladrão, caramba. Meia hora aqui. Ele tá doido. Sai daqui, cara. Dá R$2 aí, pai. Porra. Tá chato. Tem um time comigo, hein. E não tô zoando. Muita gente, muita gente. E tem mesmo, tem comigo aqui também. Fala. Caralho, mó galera, não tá? É. Não é bot não? O animal não. Aqui, aqui. Maluco, tá aqui. Olha a raio da luz. Eu ganhei. Isso aí foi de chefe. Eu já perdi que não passa aqui, pera. Vai ser lá em São Cristóvão. Tiraram em mim, o
bot chegou meio atrasado. Me derrubaram aqui. Boa! Tá no alto. Mano, tem plantação. Planta clã. Calma, cara. Tu vai pegar tuas paradas aí. Calma, vou te reviver primeiro. Ele fica nervoso, tá? A mão tremendo. Hein? Ele assim, tá, é bicho bem, cara. Caraca. Quando tu não vem, né? É, quem estiver mais próximo aí, já revive o Igor aí. Só se quiser, não precisa não. Tô brigando ninguém. Sempre um inocente que se vai, mano. Incrível. Aí, reviveu aí, já vem pra onde eu tô. Marca aí, eu já morri, se puder, só se quiser. Porque limparam o loot? É difícil achar o tempo. Aí ali, ó, caiu ali que vai ter uma coisa. Como é que ele vai? Vai deixar nada pra mim. Tá nem tempo. Nossa, Dorad. Bom gosto. Uma roxinha aqui. Igual todas as armas. É. Parar pra pensar legal. Mano, pegou a 12 nova. Bota o cambojão nela. Ela é 3 tiros só, essa miséria. Ela é boa, mas te deixa na mão na hora do fight. Caralho, tá apanhando um mijão da gente. Robigol, esquece. É nômade, tá? Sozinho.
preciso de vocês não, pô. Tô do seu lado, viado. Tão perto, mas lado. Também tão distante ao mesmo tempo. Tem um raio aqui, ó. É o raio que eu soltei, pô. Essa música de balada gay. Carro, né? Que isso? Igual árabe? Dois rodas? A ira de Zeus recai sobre você. E o fim está no horizonte. Você deve provar o valor da humanidade a Zeus e aos guardiões do Olimpo. Antes que os céus escureçam. Ah, finalmente um destino digno de profecia. Eu amo uma tragédia. Vamos começar. Acha forte da porra. O outro lá, correndo pra caralho. Ah, agora ele quer ir. É, vamos ficar sem carro. Ah, sem graça. Vamos na ilha? Agora, mas eu acho que tem gente lá, por causa do tempo. A graça é essa. Olha, mano, ela tem mesmo, ela. Olha o mapa. Ah, é. Tem dois chifres. Então, se ficar na porrada, a gente pega lixo. Tô brigando. Sai matando. Caraca. O bot já, tá? Charles Brau! Caraca, eu andando. Andando um flip ali, filho. Tem uma visão de alguém? É, tá mirando. Achei. A gente. É, tem um cara ali mirando. Os três tiros de knife. Lá em cima. É. Só quando tu vai no show, tu pede pra ligar. Acabou, meu céu. Ele me viu, velho. Não dá pra trocar, né? Ah, nas costas, nas costas. Derrubei. Derrubei um. Só? Tem mais um. Aqui, ó. Apertei e colete. Boa. Também. Olha o outro. Olha o outro. Como é que veio? Veio um douradinho. Vai, o cara tá em cima da casa da. Aí, ó. Caralho. Fica distraído aí, pombo. Vamos passar aqui, velho. Aí, nas costas. Legal, costa pra todo lado, é muita costa. Pombo tomou. Aê! Defendeu o cara. Tipo assim, eu tava sem visão, mas com uma munição abaixo, pegou. Da ele, hein? O cara da ilha tomou miradaço pra cá. É, muito engraçado. Olha o porradão que deram no fogo. Eu não achei, não. Tô até agora sem os coletes. Opa, embaixo. Eu vou ficar ali. Ué, usa as casas de proteção aí. Mais um aqui na frente.
na água, na água. Vem aí pra vocês. Tem muita gente aí, que tá mostrando vários bagulhos na cama. Tem. Não sei o que é. Lá, ele correu, que dei muito tiro nele. Tá na pedra ali, me deu tiro. Não tá mais decorado, mano. Ó, cara lá do outro lado, ó, tô trocando. Tá aqui embaixo, embaixo da gente. Embaixo da gente. Tô indo pra caça, hein. Mais um. Toma, toma. Nossa. O que acontece? Os caras da ilha vão vir pra cá, então a gente consegue pegar a passagem deles. Na verdade, tá fechando. Ah, é verdade. Quero lá, hein. Quero lá. Inclusive, é eles que estão. Ó, um monte de gente em cima de torre, Rabigol. Tudo que tá na queda. É, não, desceu tudo errado mesmo. Tô correndo. Ó, a Goku tá aqui, ó, nessa vida. Meu Deus, não sei o que tem. O Blenner não tá safe, não. Tudo moto. Tudo que desceu, cara. Desceu da onde, cara? A gente tava bem lá em cima. Ah lá. Ah, mas deu, eu tô com medo. Ele quer ajuda? Eu vou te buscar aí, tá sem asa? Tô. Esse deck vindo da porta. Ó, o cara tá atravessando aqui, ó. Porra, vou lá. Matei um. Porra, eu vou tomar só isso. Mano, não acredito que o meu nome na família acertou a moto na hora. Tá aqui em cima, Rodolfo? Sem visão deles, sem visão deles. Tá aqui em cima, mas aqui pra frente, tá ligado? Na pedra. Cuidado, pega a cover, pega a cover. Acertei um deles. Eu levo sem cover. Tem um aqui atrás da arma. Na arma. Amei. Opa, tirei. Trocar de arma urgente. Tem uma arma. Tô me curando, tô ferrado aqui. Aqui comigo. Foi. Uma boa. Aqui. Esse time mais ainda. Tem mais um, pô. Anda a casa, confia, 100%. Tô vendo o cabelinho dele, tomou. Ah, é? Então toma aí, ô miséria. Caralho, moleque, você é horrível, né? Horrível. Parece que o bicho espesso. Só dei. Assistência.